Não, João Andrade, não, essa Copa é outra. Tá tirando o goleiro, extremamente cansado, esse braço é importador aqui. Não é fácil. Vamos lá, vamos todo. Qual que é a noção? Parabéns, primeiramente, deu um show. Como é que foi? Você viu escapar e na última volta, você foi pra cima, viu a oportunidade, foi pra cima. Agradecer a meu irmão, meu pai, a Deus. Ele errou a culpa de passar por dentro. E é isso. Moleque. E aí, paizão, a emoção? É muito grande, cara. Tá aqui fora, correndo. Graças a Deus, tudo certo. Ele caiu, assim, foi. Quando você deu aquela quedinha lá, o que você pensou? Foi tudo embora? Você falou, não, vou levantar pra cima, eu sou campeão, sou vencedor. Pensei que fudeu e fiquei recuperar alguma condição. Beleza, então.